verdadeiro intercâmbio entre empresários e autoridades de Santa Cruz de la Sierra e do Estado. Foi feito um workshop para apresentar à imprensa e empresas do turismo local as pretensões com esse projeto. Nós começamos um processo de integração dos países da América do Sul e começando por Mato Grosso do Sul, com a beleza natural que nós temos, com a estrutura que nós temos, oferecendo isso aos países que são primeiramente nossos vizinhos. Já fizemos esse trabalho com o Paraguai e agora estendendo o trabalho com a Bolívia, e o inverso, trazendo também os bolivianos para conhecer Mato Grosso do Sul, porque você não tem como vender melhor do que quando você conhece. E aproveitando essa oportunidade deles virem, de conhecer o nosso produto, já fazer também a parte de comercialização, que é colocando os empresários que estão aqui da Bolívia em contato comercial com os nossos empresários, já fazendo um mercado mesmo de comercialização do produto turístico de Mato Grosso do Sul junto com o da Bolívia. Foram mostradas as maravilhas dessa cidade, que esconde muitas belezas. Já aqui em Campo Grande, a recepção foi bem vista pelos bolivianos. Agradecer todo o carinho que a gente tem nos recebido. Então, a gente quer ter de volta essa boa predisposição para visitar Santa Cruz. Santa Cruz é uma cidade similar a Campo Grande, onde a gente é muito aberta, temos muita natureza, temos parques aquáticos como Aqualang, onde tem as piscinas de ondas, temos as ruínas arqueológicas de Samaipata, temos as missões jesuíticas de Chiquitos, onde você pode apreciar a beleza da missão cultural deixada pelos espanhóis na Bolívia. Esse projeto é um apoio da Fundação de Turismo de Mato Grosso do Sul, em parceria com a única empresa de linha aérea que faz o roteiro Campo Grande e Santa Cruz de la Sierra. As duas partes saem ganhando. Um praticamente não vive sem o outro. Então hoje para nós é muito bom, vamos continuar. Propusemos à organização OGD de manter esse calendário anual, né, já com uma data para 2011, para que a gente possa ir também trabalhando dentro da empresa, dentro de um segmento que a gente tem de turismo, a divulgação desse evento. Um país vizinho que ainda é pouco explorado pelos brasileiros. Mas veja ainda o que mais essa cidade pode reservar para você. Tiene infinidad de atractivos turísticos para que toda la gente de Campo Grande pueda ir a visitarlo. Santa Cruz es una de las ciudades más importantes de Bolivia, ha crecido mucho en los últimos años, tenemos más de 1.500.000 habitantes. Es una ciudad muy acogedora, el clima es ideal, 30-25 grados centígrados anuales. La infraestructura hotelera es espectacular. La gastronomía, ni qué se diga, hay diversidad de opciones para la gastronomía y las compras. La compra, tú puedes encontrar de compras, pero diversidad de cosas de todos los países.